E estamos de volta com mais Nobunaga's Ambition Awakening. Bom, vamos continuar de onde paramos aqui. Nós tínhamos acabado de tomar esse castelo aqui. O Suki, precisamos desenvolver nossas terras agora para retomar o castelo Kumamoto. Eu tô muito puto da gente ter perdido o castelo pros caras aqui. Porém, o clã Otomo foi empurrado, né? O clã Otomo não tem mais escolha. Ele foi empurrado, ele vai ficar lá em cima. Vamos fazer uma base de defesa nesse castelo aqui. Vamos pegar aliado daqui e daqui. Vamos lá, confirma. Essa base aqui vai ser uma base de defesa. Esse outro castelo aqui, eu acho que eu consigo fazer uma base de defesa aqui. Deixa eu ver. Base assistente. Essa daqui e essa daqui. Vamos lá. Acho que duas bases são o suficiente. É, eu prefiro... O foda é que gasta dinheiro, né? Caramba, gasta um dinheiro fazer isso. Mas tudo bem. Mesmo gastando dinheiro, tá tudo bem. Eu vou marchar com esses caras aqui. Eu vou atacar de volta esse castelo aqui. Vai dar tudo certo. Vamos vir aqui rapidão. Trade. Vamos ver. Não dá pra vender dinheiro. Não dá pra vender comida. Ok. Vamos acelerar um pouquinho. Quem estiver chegando no vídeo, hypa, comenta, se inscreve. Aquela baboseira de sempre que vocês já sabem, beleza? Vamos lá. 31 dias. Já já a gente vai ter os soldados necessários pra tomar o castelo do clã Otomo ali. Deixa eu ver se dá pra vender as coisas. Acho que dá pra vender aqui. Não dá pra vender? Se a gente não puder vender, a gente vai ficar sem grana, cara. Já, já. 21 dias pra militarização. Vai ter 11 mil soldados. Caramba, vai ter muito soldado aqui, cara. Olha isso. Esses caras são muito fortes, velho. Esses caras têm cavalo pra cacete. Olha isso. Utmost Devotion, Castle Raid, nível 2, on the offensive. Esses caras são fortes. Bowman, Hardline. Aqui os caras também são mais ou menos. A gente vai conseguir destruir o inimigo ali. E eu tô preparado pra qualquer cerco que vier acontecer aqui. Aqui tem 12 mil. O clã Otomo tá preparando pra defesa aqui, eu também tô. Espero não ter que perder e recuperar nenhum castelo aqui. Beleza, a tribo aqui... qual tribo? A Makuza. Essa tribo aqui, ela é nossa aliada agora. Eu poderia ser amigo de alguém com diplomacia, mas acho que não vale a pena. Tô pensando aqui. Caramba, não dá pra vender nada, doido. Por que que não dá pra vender? Complicado. Será que dá pra nomear uma província? Vamos vir aqui. Província nova. Apontar um regente. Eu acho que eu posso colocar esse filho aqui no... Quem vai ser afiliado dele aqui? Eu acho que essa região vai ser a região afiliada dele. Não, eu vou perder dinheiro. Ele ganha mais bônus. Ele ganha bônus pra ele. Ele ganha lealdade. Mas eu perco grana. Não vale a pena. Quando eu tiver grana, quando o meu império crescer bastante, quando o reino crescer, eu vou lá e faço a... Eu vou lá e faço a construção da província dele ali. Vamos lá, vamos lá. Falta 2 dias aqui pra militarização. Perfeito. 3 mil soldados aqui. Deixa eu ver quanto tempo leva pra chegar ali. 80 dias. 80 dias, vamos lá. Ah não, 136 dias de provisão. Beleza, 80, tá tudo bem. Vamos chegar a tempo lá. Aqui tem 12 mil babacas aqui que vão atacar a gente. O clã Otomo tem muita gente lá.
Talvez eu devesse. Deixa eu ver como é que tá o exército do Takahisa. Rapidão. Ele tá sozinho. Eu tirei vários soldados aqui e coloquei o... E deixei o Takahisa sozinho. Tática, Devious. Deixa eu ver. Eu vou colocar uns caras aqui, ó. Castle Raid. Eu vou colocar uns caras pra ganhar XP aqui. Eu tinha feito isso em off. Pra conseguir upar uns bonequinhos, eu tinha trocado os personagens do Takahisa aqui. Eloquência. Eu preciso de bônus pra luta, combate, né? Contra-ataque. Vou colocar só samurai aqui. Eagle Eye. O que que Eagle Eye faz que eu não lembro? Eu sempre esqueço que o Eagle Eye, ele faz. Reduz a chance de Covert Ops, né? Deixa eu ver. Attendant. Eloquência. Eloquência é pra... confiança durante mediações diplomáticas. Acho que vale a pena. Vamos colocar uns caras aqui junto do Takahisa. Esses caras upa de nível, né? Então vale a pena. Impregnable Repair, táticas. Não vou colocar esse cara, não. Vamos colocar esse cara aqui. Quanto mais eloquência, melhor. Beleza. O Takahisa tá pronto pra marchar. 88 dias, deixa eu ver. 70 dias pra chegar aqui. Eu acho que não tem problema. Porque quanto mais a gente passa perto de uns lugares, a gente ganha suprimento. Vamos lá. Ah lá, a mulher dele! Eu rezo pelo seu sucesso no campo de batalha. Me dói ter que sair assim, mas eu prometo trazer boas notícias. Legal, quando a gente tem uma esposa no jogo, ela... Dá pra vir pra cá. E... Vim pra cá. Vamos lá. Vamos fazer o caminho correto aqui. Beleza, eu vou... Vim com essas tribos aqui. Não vou vir com essas tribos, eu vou esperar. E vamos marchar direitinho pra cá, pra essa região aqui. Vamos marchar direitinho aqui. Dá pra colocar uns caras aqui? Deixa eu ver. Tem sempre uns caras faltando, né? Ah, não tem como. Esse cara é o Lorde da região mesmo. Os caras irem com o Takahisa é bom que eles upam de nível, né? Vamos vir aqui. Esse cara é forte. Pena que ele tem poucos soldados. Os caras vão defender aquele castelo com unhas e dentes. A gente tem que chegar lá e brigar. Fazer uma bela briga. E tem 12 mil babacas indo pra lá. Eu posso vir aqui nesse castelo aqui. Vou esperar os caras saírem dali e começar a atacar aquele castelo ali. Tá vindo um monte de soldado do clã Otomo, hein? Deixa eu ver o hearsay. Clã Takeda, Shingen e Masayuki. Vamos ver. O clã Takeda é importante. Clã Takeda. Tsutsujigasaki Palace. Masayuki, deixe-me te perguntar algo. É claro. Como posso servi-lo? Você sabe... Você sabe o que eu tenho com aquele Kagetora de Eshigo, não sabe? O que você tem? Deveria eu dizer proeza de batalha? Não que isso seja uma falha construtiva. Quer dizer, não que isso seja construído como um elogio. Então o quê? Aptidão por separações? Não. Isso não vai dar. Avareza? Eu duvido que a resposta seja suficiente. Você parece desconfiante. Talvez essa não seja uma área com a qual eu supere Kagetora. Talvez ele seja realmente superior em qualquer maneira, em qualquer coisa. Ah, ele queria saber no que ele era superior ao Kagetora? O que eu tenho que o Kagetora de Eshigo não tem? Não, eu acredito que a humanidade é a resposta. O que quer dizer com isso? Ambos Kagetora e o senhor são líderes benevolentes. Kagetora, no entanto, luta sem humanidade. As vitórias dele são sem misericórdia. Depois que o senhor vence, milorde, o senhor não humilha seus oponentes.
Eu acredito que Kagetora tem uma aproximação de fazer inimigos, enquanto do senhor é de fazer aliados. Impressionante, eu sabia que você ia pensar em algo assim, Masayuki. Ah, tava certo? não tão certo, mas perto. Não tão certo? Escute muito bem. Um precisa enxergar uma meia vitória como a melhor possível. 3/4 de uma vitória, no mínimo. E uma absoluta vitória... pelo menos digna. Isso não só vai evitar fazer inimigos, mas pelo bem... Mas vai fazer com que as coisas fiquem bem também. Uma vitória tem que ser uma boa vitória, né? Tem que ser humilhante, inclusive, de vez em quando. Quando Napoleão perdeu uma cidade, avançava muito na guerra, né? Na Europa, ele entregava uma cidade pro inimigo, ganhava do inimigo, humilhava o inimigo, pro inimigo desistir de lutar. Olha só, Napoleão nos ganhou e ainda tomou a cidade de novo. Então, às vezes uma vitória em batalha tem que ser humilhante ou muito bem ganha pro inimigo desistir de lutar com você e para que tenha menos morte depois, né? Pelo bem-estar, você diz? De fato, uma vitória meio vencida vai inspirar sede para a próxima batalha. Uma vitória vencida de maneira superior vai inspirar complacência. E se a vitória não tiver falha nenhuma, ela vai inspirar conceito. É por isso que eu paro no meio do caminho. Kagetora pode me derrotar na batalha uma vez ou outra, mas essa necessidade por vitórias infalíveis fazem ele inferior. Estou quase impressionado. Perfeição não deve ser esperada de qualquer coisa ou de fato de alguém. Qualquer um louvado por 90, 99 ou 100 pessoas ainda é um ladrão. Um falador. Ou um... O que seria um sicofante? Não sei o que significa isso. Eles nunca são pessoas decentes. O mundo não pode pedir que as pessoas sejam perfeitas. É a imperfeição que faz com que nós nos mantenhamos em pé. Entendo. Meu Lorde é bem astuto, como sempre. E nem mesmo ele é perfeito. Eu vou manter isso em mente. Se eu esquecer, eu nunca acharei meu caminho nesse mundo turbulento. Uma meia vitória é melhor, e uma batalha vencida pela maioria é boa. Mas uma vitória absoluta deve ser evitada. As palavras de Shingen e a sua profunda filosofia em busca pela perfeição de todas as coisas se tornariam popular nos conceitos modernos. Caraca! Não sabia, não. Ele tem razão. Se você humilha o seu oponente, você impede as pessoas de buscar, inclusive, redenção, né? Buscar uma vitória. Então, às vezes, uma vitória completa, ela é ruim. Aqui tem 12 mil soldados, aqui tem... 1000 soldados. Vamos ficar parado aqui. Fica parado aqui. Esse cara fica parado aqui. Esse cara pode lutar daqui a pouco. Deixa eu ver quantos soldados esse cara tem. Esse cara tem um exército de 74 de dano. Não é ruim. Gunnery, Equestrian, Devious. Eu tenho que trocar esses caras que tem Devious e colocar todos eles em um castelo só. Depois eu vou ver isso. Aqui tem 11 mil caboclo vindo. Aqui tem 1700. Aqui tem 2000, uma tribo. Vamos vir aqui com essa tribo. Vamos começar a saquear essas terras aqui. Aqui tem gente o suficiente. Eu poderia invadir esse castelo aqui, não poderia? Fazer um cerco no castelo do cara lá. Acho que não vale a pena. Vale a pena brigar com força total em uma região. Acho que é a melhor coisa que a gente faz. Vamos vir aqui. Porradaria suprema. Não vale a pena ir pra cima, não. Aqui, esse cara aqui consegue marchar? Acho que ele chega aqui. 80 dias. 70. 90. Rapaz, vamos lá.
Vamos marchar até Kumamoto, vamos lá. Sempre que toca essa cornetinha, bem maneiro. Deixa eu ver se eu tenho comida o suficiente. Ah, Honor Commendation. Beleza, os caras ganharam promoção. Mas eu não posso dar bestow pra ninguém, eu não tenho commendations. Eu não tenho commendations. Eu não deveria vender a comida em tempos de guerra. Vamos guardar essa comida aqui. Quando eu chegar aqui com o meu exército grandão, eu luto com esses caras aqui. Por enquanto não vai rolar. Aqui tem outro cara vindo aqui. Aqui tem 19 babacas. Aqui não vai ter espaço pra esses caras lutarem aqui. Eu vou poder cercar o inimigo de todos os lados que o inimigo tiver. Beleza, vem pra cá. Vamos vir aqui. Vamos atacar esse cara aqui. Shimazo Takahisa vem aqui também. Vem pra cá você também. Eu acho que dá, hein. 6.500, deixa eu ver. 1.000 aqui. 11.000. 7.500 aqui. Vamos marchar com esse cara aqui. Talvez esse maluco aqui seja melhor vindo pra cá. Vamos lá. O castelo Kumamoto. Vamos lá, Jinshinsai. Jinshinsai é forte pra cacete, velho. Vamos ver como é que vai ser essa briga aqui, galera. Tem uns caras que estão atrofiados, eles não conseguem. Vamos ver aqui, ó. Se eu botar pra batalhar, quantos inimigos eu enfrento? 29 mil contra 35 mil. Vamos tentar. Vamos dar um save maneiro. Vamos lá, porradaria. De... Cara, eu acho que dá pra ganhar isso aqui. Vamos lá. Contra o Dosetsu Tachibana. O antigo Beck. Ah. Aí, vamos lá. Vamos mudar o grupo aqui. Esse cara aqui não é tão forte. E você pra cá. Esse cara aqui vai perder. Vem o Takahisa. Talvez o Takahisa seja melhor aqui no meio. E o cara do cavalo aqui. Vamos segurar o Beck bem aqui. Vamos lá. Esse cara aqui, eu não queria que esse cara viesse aqui. Eu queria que ele viesse aqui. Vamos lá, vamos lá. Pausa, né? Esse jogo não sabotagem, hein? Ó. Vem direto aqui. Você vem direto aqui. Você vem direto aqui. Pronto, aí sim. Vamos lá, vamos rápido. Esse cara aqui vai tentar pegar a gente pelas costas aqui. Não tem muito o que fazer. Vamos ver o dano que a gente vai dar. Mosquete. 700, beleza. Cavalaria, vamos ver o dano. Caraca, 800. Cavalaria e mosquete são tão bons quanto, né? Só que é muito melhor focar a cavalaria onde tem do que focar, tentar pegar tudo, né? Beleza, assim que eu capturar aqui no meio. Ó, o cara usou a habilidade. O Shimazu usou a mobilidade aqui. Vamos vir pra cá. Eu vou continuar capturando aqui. Eu vou continuar capturando porque como eu destruí a mobilidade do cara, ele vai tomar flechada de todos os cantos agora. Vamos
Meu amigo, esse cara vai quebrar aqui, não tem o que fazer. Esse cara vai quebrar nosso lugar ali, não tem o que fazer, galera. Vamos ver se eu consigo dar umas flechadas no maluco ali embaixo. Eu consigo matar o cara. Puta merda, olha isso. Os caras acabaram com a gente ali do lado. Pô, botamos o cara pra fugir aqui, o Dozetsu. Vamos vir pra cá. Não temos muito o que fazer aqui. Vamos vir pra cá. O Shimazu Takahisa vai ficar cercado ali. Vamos vir pra cá com esse maluco aqui do cavalo. Vamos cercar esse cara aqui. O Takahisa tá preso ali. Opa! Que isso? Que esse monge faz? Nossa, ele deu dano na gente aqui? Aparentemente ele deu um ataque na gente, mas a gente deu um ataque nele também. Quando a minha estamina... Caralho, destruíram aqui o bagulho. Fudeu. Nossa, fudeu bonito. Deu confusão no grupo inteiro. O Takahisa tá morto. Caralho. Caralho, tá todo mundo com confusão. Beleza, Takahisa. Sai daqui, velho. Senão a gente tá fudido. Vai pra cima do ponto deles ali, senão a gente tá fudido. Vamos atacar esse maluco aqui de ambos os lados aqui. Se é que vai funcionar. Cercar a gente também por aqui. Puta merda. Será que eu chego primeiro aqui? Não, não chego primeiro. O cara chegou aqui primeiro. Beleza, mas eu prendi o desgraçado aqui. Será que eu consigo quebrar o objetivo dos caras lá? Ou eu não vou conseguir? Se eu ver que essa batalha tá uma merda, eu vou esperar até os aliados chegarem pra gente lutar, galera. Ó, esse cara aqui tá exausto. Eu vou vir pra cá com ele. Se eu ver que tá uma merda, eu vou só voltar pra cidade lá. Voltar pra cidade, não. Puta merda. Ele vai usar de novo. Nossa, beleza. Tirou a estamina. Não, botou um cara pra correr. Fudeu, maluco. Tá, botou esse cara pra correr aqui. Vamos vir pra cá. Eu tenho que correr pra eu me curar. Senão eu tô fugido. Destruiu a unidade do cara. Fudeu. Foram capturados. Aí fudeu. Olha... Não, o cara tá voltando. Tá voltando. O cara voltou pro combate. Não, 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 não. Esse combate não vai rolar, galera. Esse combate não vai rolar porque eles têm. Como eles têm duas unidades a mais do que a gente, né? É melhor a gente voltar. Não vai rolar, não. Não vai rolar, não. Não vai rolar, não. Não vai rolar. O cara tem muito soldado aqui, babaca. Não vai rolar isso aqui, não. Vamos ocupar e vamos lutar com eles aqui na... Na treta aqui, ó. Toma, a gente tá... A gente acabou apanhando aqui um pouquinho, mas a gente vai matar os caras aqui. Tem 12 mil babacas vindo aqui. Complicado. Cadê o outro maluco chegando aqui? Cadê os reforços chegando aqui? Os 11 mil reforços aqui.
Tem uns caras vindo aqui do clã aliado deles aqui. Deixa eu ver. Talvez valha a pena marchar com esses soldados aqui pra tomar esse castelo aqui do lado. Ou talvez só valha a pena atacar. Vamos vir aqui. Vamos lá, vamos marchar. Ataca esses malucos aqui. Ataca essas tribos aqui. Vamos recuar com esses caras aqui. Ah, 8. Caralho, agora tem muito mais gente. Recua pra cá. Boa, acabamos com as unidades inimigas aqui. Dá pra batalhar com quem aqui? Opa, pera aí. Olha só! Dá pra batalhar com menos gente agora. A gente recuou. Dá pra pegar menos gente agora na batalha aqui. Agora dá pra ganhar. Nossa força é parecida com a do cara. Vamos vir aqui. Eu não quero morrer com esses caras aqui, então eu vou acabar capturando esses pontos aqui. Você vem aqui contra esse cara aqui. Na real, vem você aqui, ó. O cara fraco fica aqui. É sempre bom dar uma recuada pra gente poder capturar. Vem você pra cá. Enquanto... Ah, esse cara vai morrer, ó. Vai tomar uma saraivada. Prum, vai morrer. Esse aqui vai tomar um charme de cavalaria. 811. Olha o dano do maluco. Insanidade que se chama. Eu vou pegar os pontos aqui de honra e isso vai me ajudar no combate. Aqui morreu, acabou. Beleza, morreu aqui. Eu poderia ir pra lá, mas eu prefiro vir pra cá. Matar o Dozetsu aqui. Ah, morreu já. Tecnicamente ele morreu. Vamos ter que ir atrás da retirada, do retreat point deles. Não dá pra deixar fugir, porque se eles fugirem, esses caras vão ter a vida deles poupada, né? É melhor matar logo. Vamos lá, porradaria vai rolar aqui. A chinela vai cantar, como diz o Luffy. Beleza, o cara aqui já era. O cara aqui já foi. Não tem mais o problema de enfrentar esse maluco aqui. Vamos pensar aqui. Quando ficar cansado, a gente dá uma recuada. Esse cara fraquinho não vai lutar. Aqui tem 1000. Olha. Deixa o inimigo. Deixa a gente usar a habilidade de prender ali. Boa. Prendeu. Vem pra cá você. Vem pra cá você, Takahisa. Vem o cavaleiro. Ah, o cara correu. Olha isso. O cara com 900 de vida vazou. Complicado. Vamos manter eles vivos aqui, que é a melhor coisa que a gente pode fazer. Por isso que não vale a pena lutar com unidades fracas. Unidades que não aguentam lutar ou que tem dificuldade com combate prolongado, né? Os caras estão exaustos aqui, luta aqui. Você recua aqui. Vamos lá. É só não dar descanso pro inimigo. Boa. 120 e pouco, 120 e pouco. Tá morrendo.
Se a gente não der descanso pro cara... Ele tá com a mobilidade em 1. Beleza, vem pra cá. Recua aqui, tanto o Shimazu quanto o outro cara aqui, o Tamadasa e o Takahisa. Pronto, vem pra cá. Acabou. Morreu, velho. Esse velho me traiu, velho. Esse velho me traiu, cara. Eu me lembro desse velho. Beleza, recuou. Se fudeu. Agora eu vou ter menos tropas pra enfrentar. Eu provavelmente vou ter que lutar com o Yoshige. Mas tem mais gente chegando. Tem mais gente chegando tanto do meu lado quanto do lado deles. Vai ser uma luta difícil. Derrotamos quem importava, que era o Hakirimaru. Beleza. Agora 8 mil. Deixa eu ver. Ó, o Yoshige tá aqui. Recua, maluco. Aqui tem 12 mil, eles são fortes. Aqui tem 9 mil, aqui tem 8. Olha... não temos força suficiente pra desafiar o cara? 8 mil... Temos sim. É que se a gente tentar desafiar o cara, vai dar merda, né? Provavelmente vai vir todo mundo ao mesmo tempo. Deixa eu juntar soldado aqui pra lutar. Deixa eu vir aqui com esses caras aqui, com essas tribos. Vou vir aqui. Se não tiver tribo, pelo menos pra atrapalhar, a gente vai ter problema. Vamos lá. Olha isso aqui, cara. Eles estão que nem barata tonta, indo e voltando pra cá. Ó, esse cara aqui volta, tá? Pode voltar. Esses caras estão vindo aqui agora. Esse maluco aqui, o Yoshige, tá indo pra cima desse cara aqui. Vamos vir pra cá com o Takahisa. O Takahisa não tem suprimento pra muito tempo, né? Vamos embora pra cá com esse cara aqui. Tá vindo mais um maluco aqui. Pera aí, maluco. Aí é foda, mas vamos pra cá. Vamos tentar tomar esse lugar aqui. 1.500, não sei se vale a pena. 3.400, talvez seja bom vir pra cá e tentar tomar essa cidade aqui. Mas vamos tentar tomar esse castelo aqui, que é a melhor coisa que a gente faz. Fazer a batalha aqui vai ser horrível. Horrível. Só um... Por que o jogo ofereceu batalha aqui? É idiotice que se chama. Beleza. Pra cá. Não sei se vale a pena pegar esse cara aqui e marchar pra cá. Mas eu vou marchar mesmo assim. Esse cara aqui, o Jinshin Sai vindo por aqui, talvez tenha como lutar. Talvez tenha como pegar o inimigo numa encruzilhada aqui. 13 mil. Aqui tem 700, 24 mil. Maluco, eu queria... Só preciso de mais gente pra brigar, galera. É só isso, mais gente pra brigar. Se eu conseguir mais gente pra brigar, eu tô feito. Ó, os caras pararam. Vamos lutar com esse cara um pouquinho aqui. A gente vai apanhar se a gente ficar lutando aqui. Tem 5 de 7 aqui. Não tem como ganhar do Otomo sem o Jinshin Sai, que seria o cara que tá chegando aqui. Esse maluco aqui e o cara que tá vindo por aqui. Acho que seria bom recuar. Seria bom ou recuar pra cá. Vamos recuar pra cá. Esses caras vindo pra cá, acho que dá pra lutar. Vem pra cá você. Ô, caralho.
12 mil, 15 mil. Olha, derrotar a unidade do cara não vai ser problema. Problema é lutar contra o resto que tá vindo aqui. É o inverno agora? Pera aí. Se eu fizer batalha, vem todo mundo. Eu puxo todo mundo, cara. 5, 7. Não dá pra batalhar agora, não. A gente puxa o cara aqui? Não, a gente não puxa o cara aqui com 11 mil. Se a gente puxar ele, vale a pena batalhar. Vamos vir aqui. Eu acho que dá pra lutar um pouquinho aqui, hein? Antes de ficar sem comida. Vamos lá. A gente tá ganhando essa porra, não tá? Caramba, a gente tá ganhando isso aqui. Ó, o cara não chegou até agora. Ó lá, cercamos. Estamos começando a matar o exército do cara aqui. Pronto, chegou geral. Será que dá pra ganhar agora? Vamos ver. 6 contra 6. Vamos lá, Sorin Otomo. Batalha de Takuma. A força deles é igual a nossa, blá blá blá. Mesmo diálogo de sempre. Bom, vamos lá. Esse cara muito forte tem que vir por aqui. Esse cara aqui. Vem pra cá. Esse cara aqui. Vem pra cá. Nós temos que cercar os inimigos aqui. Não deixar eles tomarem os pontos aqui sem... sem a gente capturar pelo menos uma ou duas torres de arquearia. Você vem pra cá. Direto pra cá. Você vem pra cá. Você vem pra cá. Vamos lá. Aquele monge vai dar trabalho no meio. A gente vai ter que segurar o monge. Fogo. Não vai matar nada. Esse cara é fraco. Matou 68. Esse cara aqui é forte. Vai lá, Tadamasa. Esmaga com a cavalaria. Boa, atropela. Boa, deu 900 de dano a cavalaria aqui. O que eu poderia fazer aqui agora é o seguinte, ó. Vim pra cá. Se é que é possível, acho que não é possível não. Eu queria vir pra cá com a cavalaria pra poder peitar o maluco com esse cara aqui, ó. Porque passar por aqui eu não vou conseguir. Vamos ver como é que a gente vai fazer. Aqui no meio a gente tá morrendo, mas é até pegar as flechadas. Putz, o Sorin Otomo tá vindo aqui, mano. Acho que não, não vale a pena. Vem pra cá, então. Vem pra cá. Aqui no meio talvez valha a pena lutar. Vamos segurar esse cara aqui. Vamos fazer o seguinte, vamos vir pra cá. Eu peguei aqui o negócio de flechada. O cara não quer voltar pra cá. Deixa eu pegar aqui no meio. Beleza, vamos dar flechada em que tá lá embaixo, né? Ah, os arqueiros estão enchendo os outros de flecha ali. Esse cara tá vindo pra cá. Vamos pra cá. Mil. Eu acho que dá pra ganhar aqui. Vamos lá. Enquanto isso, a gente mete flechada em quem tá lá embaixo. Boa. Boa. Seguramos o cara aqui. Aqui o maluco foi pinçado. Como é que eu saio daqui? Ah, é pra cá que corre. Não é pra lá, não. Beleza. Consegui sair daqui com o cara aqui. Fica parado aqui. O Sorin Otomo deu uma surra na gente aqui, mas acho que a gente consegue segurar ele pra não... pra ele não ajudar aqui. Ei, fudeu, o monge. O monge à prova de bala usou a habilidade dele.
Caralho, olha o dano. A gente tá ganhando, mas porra. Que falar, doido. Boa, ganhamos aqui, ó. Botamos o careca deles pra correr, ó. Vamos continuar vindo atrás desse cara aqui. Vamos vir atrás desse cara aqui com o cavalo agora. Beleza, botamos o monge à prova de bala pra fugir, galera. Conseguimos, porra, não acredito. Beleza, destruímos o cara aqui com a cavalaria. Nossa, tô todo feliz. Ai, tô todo feliz. Agora abriu ali, ó. Tem pouco soldado protegendo a rota de fuga do cara. Vai lá, maluco. Pode ir, cavalo. Vamos capturar aqui no meio. Beleza. Aqui no meio é nosso. Meu amigo, o jogo tá... Os caras tão... Vai lá, doido. A movimentação do Sorin Otomo, ela tá boa? Ela tá com 11. Vamos pra cá. Vamos tirar a movimentação do cara. Esse cara aqui consegue lutar com esse cara aqui, eu acho. O Yoshihiro é mais forte, então eu vou deixar ele. Boa. Boa, o Otomo... Eu não sei se vale a pena ficar parado aqui. Vamos ficar parado aqui. Vamos atacar o cara aqui que ele vai apanhar mais. Eu acho que os inimigos chegaram antes da gente, cara. Na hora de... Eita! Matou? Boa, matou. Caraca, maluco. Shimazu e família. A família Shimazu tá botando pra fuder, galera. Beleza. Não, destrói aqui. Quebra aqui. Esse filho aqui tá cansado. Porra. Ah lá, aumentou a força do cara. Aumentou o próprio ataque. Bicho forte do cacete, mano. O Yoshihiro é muito forte. Eu devia ter colocado ele mais vezes no exército. Vamos derrotar os Otomo. Aqui a gente vai quebrar. Eu espero que cause confusão neles. Vamos ver. Ih, vai acabar. Eles não vão conseguir lutar mais. Deu confusão neles. Ótimo. Mata aqui. Deu confusão no inimigo, galera. Caramba. Vamos fazer o seguinte. Fica parado aqui. A confusão ajudou muito a gente. O Yoshihiro tá muito forte. Eu vou deixar ele se curando aqui. Vem pra cá você, Takahisa. Eu venho pra cá. Vai acabar o combate. Combate vai acabar. Vamos lá, vamos pegar os caras aqui na porrada. Mas vai acabar o combate já já. Caramba, olha o dano que a gente deu, maluco. Cara, o Yoshimura é muito forte. Matamos um. Morte em batalha. Mano, o Yoshimura é bom demais, cara. Vem pra cá. Mata logo aqui, segura, pronto, acabou.
Esse cara vai fugir já já. Aqui em cima é nosso. Eu prefiro matar do que deixar fugir. Tá, vamos fazer o seguinte. Vem pra cá. Não, porra. Pra cá. E você vem pra cá. O cara tá com um de movimentação. É melhor eu regenerar a minha estamina pra matar ele, né? Ganhamos! Ah, acabou. Acabou. Vitória total. Superior victory. Eu queria ter matado ele. Mas não precisamos matá-lo. Não foi necessário. Capturamos um oficial inimigo. Cara, eles são ruins. Castle Raid, adeus. Morram. Mata logo. Vamos ver o que vai rolar agora. Beleza, acabamos com aquele clã ali. Ok, não tem mais ninguém aqui. Volta à base. Takahisa. Volta. Eu não sei se Takahisa chega vivo aqui. Acho que ele chega vivo aqui. Jinshin sai. Vem pra cá. O filho. Vem pra cá. Esse cara aqui. Vem pra cá. O Tadamasa Shimazu. Como é que eu... Aê, vem pra cá. E vamos lá. Caramba. We've done it, galera. Conseguimos. Eu espero que a comida não acabe aqui. Ó, aqui tem 500 babacas vindo aqui. Vamos invadir. Esse castelo será meu. Será meu novamente. É meu. Castelo Kumamoto é meu. Eu vou entregar esse castelo pro meu oficial mais leal. Talvez um filho, não sei. Temos o oficial. Esse cara aqui, talvez eu coloque ele pra me servir. Vamos lá. Esse cara vai me servir, mas ele não será o líder do castelo nem ferrando. Tem unidades capazes de lutar. Vamos recuperar o castelo Kurume? Vamos! Vamos ir atrás do castelo Kurume. Vamos! Tem gente querendo vazar daqui. Ah, betrayal! Traição! Quem aqui quer trair o clã? Ah lá! Shikamori Shiga! Eu vou aceitar. Pronto! Ele traiu o clã Otomo. Depois de ver que o clã Otomo não aguentou a briga com a gente. Tomamos de volta o castelo aqui. Deixa eu ver como é que tá o castelo, na moral. Não tem nenhum Lorde pra colocar aqui pra fazer um Town Plan. Mas eu vou fazer esse castelo como uma potência econômica, né? Vamos vir aqui. Tem que ser um filho, cara, na moral. Tem que ser um filho aqui. Não pode ser qualquer porra. Vamos lá. Ieriza Shimazu, vai filho. Vai filhão. Se não for o Ieriza, a gente vai ter problema. Attendant, vamos lá. E você pra cá, sirva-nos. Eu vou colocar a gente só onde não tá desenvolvido ainda. Só onde não está desenvolvido. Aqui embaixo também. Pronto. Como a lealdade do filho é alta, né? Do Ieriza. Vamos colocar... Marcha? Ah, já tá civil? Caramba, não tá alto não a lealdade dele? Ah, isso é de acordo com os oficiais, eu acho.
Vamos colocar defesa aqui. Eu não quero que essa cidade caia. Sinceramente, eu não quero que ela caia. Esses caras aqui vão lá pra cima. A porradaria vai estancar. Eu vou tomar aquela região lá pra mim. Talvez eu deva... vindo aqui pra cá agora. Pro castelo dos Otomo aqui. Mas não vou fazer isso agora, não. É, eu vou tomar um castelo por vez. Esse daqui e depois aquele ali. Tô com bastante dinheiro, hein? Deixa eu ver, honra. Não dá pra dar honra pra ninguém. Eu tô com bastante grana. Agora que eu tô vendo, 700. Eu posso melhorar a política. Eu queria muito pegar isso aqui, mas eu preciso de prestígio. Gunji System. Eu não entendi isso aqui. Permite que representantes peguem... Eu não entendi isso aqui. Não é uma parada que eu entendi muito bem. Irrigation Maintenance. Isso aqui seria útil. Pra gente ter mais crops, né? Poder discricionário. É legal. Aumenta a velocidade que o cara constrói, aparentemente. Bom, eu vou segurar a grana, por enquanto. Eu quero muito pegar isso aqui. Satsuma Law não é do meu interesse. Talvez eu devesse pegar Gandhi System. Permite que chamberlains e representantes peguem um assentamento. O que significa isso? Esse aqui que aumenta o HP do castelo e a recuperação é útil também. Acho que eu vou pegar esse aqui. Estrutura de defesa. É melhor, galera. Os castelos não caírem. Vamos pegar com esses caras aqui. Pra eles ganharem XP. Beleza. A gente ainda tá ganhando 400 por turno. Eu acho que isso é bom. Incitar. Maluco, para de pedir pra fazer coisa lá embaixo. Bom, eu vou aceitar. Vamos lá. Eu vou aceitar pra eles pararem de encher o nosso saco, tá ligado? E esse cara vai upar. Se esse cara fizer uma revolta ali, ele upa de nível. Então vai lá, vai. Brinca de revolta ali. Brinca de destruição ali. Vai lá. Vai brincar. Aqui tem gente. Aqui eu não vou ser atacado nunca, eu acho. Talvez eu deva pegar esse cara que tá aqui. E a galera do mal dele. E marchar aqui pra cima. Vamos ver. Vamos lá, vamos marchar. Vamos lá, o cara é forte. Vai dar pra fazer um estrago bonito ali em cima. Aqui tem 6 mil soldados descansando. Olha, e se eu mandasse eles irem pro castelo daqui de cima? Vamos lá, vamos sabotar. Vamos mandar o cara lá pra cima só pra sabotar aquele castelo ali. Mesmo que eu não ache que eu vá tomar aquele castelo rápido. Vamos sabotar. Aqui a gente vai capturar rapidinho. O Tadamasa precisa lutar antes de ir embora. O Tadamasa vai perder... Opa! Conseguimos! Queimamos lá. Beleza. Ao fazer isso, a gente consegue mais bônus de... Mais bônus de Covert Ops pro cara, né? Eu acho que o Tadamasa vai ter que vazar. Não sei. Vamos ficar lutando aqui. Eu acho que eles não têm tropa suficiente. Dá pra ganhar, galera. Mesmo o Tadamasa perdendo vida, dá pra ganhar. Vamos ver. Boa, acabamos com o maluco aqui. Ih, o castelo é nosso? Caramba! Tomamos o castelo rapidinho. Oficiais inimigos. Será que ele quer me servir? Improve Cavalry. Isso aqui seria maneiro. Ah lá, ele vai me servir. Obrigado. Agora o castelo precisa de uma governança agora. Deixa eu ver. Esses caras vão atacar? Esses caras vão embora, não vão?
Vamos lá. Retorna geral. Vai geral pra casa aqui. Esse cara aqui... Vem pra cá. Mata esse maluco aqui. Não deixa esse cara encher a porra do saco, não. O clã Mori tá atacando aqui, ó. Beleza. Defense Structure. Agora a gente ganha... Nossa, o castelo tem muito mais vida agora. Vamos vir aqui. Um Landholder tem que ser nível alto. Corajoso. Eloquência. Bowman. Tem que ser um cara de respeito. Esse cara aqui. O corajoso. Pronto. Hard lá. Linha dura. Corajoso. Vamos lá. Temos que colocar uns caras aqui junto com ele daqui a pouco. Vamos lá. Já já a gente vai ter problema aqui por causa disso, né? Tá faltando oficial aqui pra segurar esse castelo aqui. Aqui também vai ser defesa. Se tiver como. Não tem como. Vai automático, então. Não tem porquê. Não tem mais inimigo afetando o castelo. Deveremos mudar a ação. Olha. Ah, vamos... Esses inimigos aqui do lado são um problema gigantesco. A gente tem que destruir eles, cara. É melhor matar eles, galera. Pelo menos tomar a capital deles aqui, a cidade. Um mensageiro do castelo deles veio recomendando paz. Ah! Vamos receber o cara? O que será que ele vai querer fazer? Eu espero que esse cara não me enche a porra do saco. Change side. Será que ele troca de lado comigo? Ah lá! Mudar. Ele não vai mais ficar do lado do clã Otomo. Eu dou dinheiro pra ele ou ele dá dinheiro pra mim? Eu quero que ele me dê dinheiro. Ah, request gold. Vamos lá. Ah lá? Deixa eu ver... Ah lá, maluco. Perfeito. Tá fudido. Esse cara... Eu não vou mais matar ele, não. Mas ele não vai mais encher o saco. Ah, agora podem ir embora. Podem ir embora, todo mundo. Vai geral embora aqui. Pode ir. Pode vazar. Podem ir embora. Conseguimos, galera. Esse cara que tá atacando o castelo, ó. A gente pode sabotar ali o clã Otomo ali em cima. Olha quanto de dinheiro a gente tá aqui. Delícia. Vamos vir aqui na nossa cidade principal aqui. Agora sim. Trading Town. Constrói. Vou botar o Daimyo pra fazer. É uma por vez ou dá pra fazer mais uma? É uma por vez. Vamos vir aqui em Develop. Develop. Desenvolvimento. Develop. Eu acho que tá bom do que tá feito aqui. Não vou fazer mais nada. Vamos capturar esse rancho aqui. Pra ter cavalaria. Pronto. Desenvolvemos toda a região. A Peace Tribe não precisa. Ficar amigo da tribo. Olha, a gente tá crescendo, galera. We are growing... vamos vir aqui, covert, rumor. Eu quero muito roubar um oficial daqui pra mim. Ó, esse cara aqui é nível baixo, ó. Sucesso, alto. Vamos roubar esse cara aqui, ó. Jinshinsai, Toshihisa, Ierisa, Yoshihiro. Vamos usar esse cara aqui, ó. Esse velho aqui, ó. Quer dizer, não, Ierisa, que é o filho. Maluco, vamos roubar aquele oficial ali pra gente. Acho que é isso. Beleza, rumou. Vamos tentar roubar o cara. Castle Town. Caramba, a gente tá com bastante dinheiro aqui. Será que dá pra roubar outro oficial daqui? Vamos ver nesse castelo aqui. Ah, não dá. Não tem castelo adjacente pra executar o rumor. Vamos vir em destruição. Destruir as muralhas do castelo. Caraca, low.
Vamos ver se funciona mesmo assim. Mesmo a chance sendo baixa. Se funcionar, vai valer super a pena. Então, vamos lá. Ah, um castelo fora do range não tem governança. Como assim? Ah, esse castelo vai ter que virar uma província. Vamos vir aqui. Vamos ter que fazer uma nova província aqui. Ou a gente faz aqui, ó, com esse cara aqui. Pronto. Os afiliados serão esses daqui. E esses aqui, vamos ver. Eu vou ganhar mais dinheiro. Eles vão me pagar. Deixa eu ver aqui. Não sei se seria bom pegar... Vamos vir aqui rapidão, peraí. Organize Castle. Os castelos que vão ser afiliados a esse cara vão ser esses aqui. Pronto. Eu acho que tá bom, vamos lá. Agora sim. E eu vou ganhar dinheiro negativo? Aí é complicado, não dá. Eu vou ganhar menos dinheiro? Não, peraí. Tira esse castelo aqui então. E tira esse daqui. Aê, beleza. Vou ter que fazer isso pra gente poder ter governança. Capturar o oficial. Olha, aqui é o plano da província. Oferecer assistência? Não. Eu posso planejar direitinho, né? Depois eu vejo isso. Ah, eu posso trocar até os oficiais. Castelos que tu pode trocar o domínio. Esses aqui, ó. Eu vou deixar ele trocar os caras de domínio a hora que ele quiser. Pera aí, jogo. Pera aí, eu tô viajando. Tá. Quatro castelos, beleza. Deixa eu só ver um negócio aqui. Capturar castelos. Eu posso mandar ele capturar um castelo. Eu posso delegar uma invasão. Eu não vou fazer nada, tá? Eu vou só criar a província. Vamos lá. Pronto. Coloquei ele pra governar. Governar uma província. Agora essas províncias vão se desenvolver. Eu espero que esse cara não faça cagada nesse meio tempo, né? Eu nem tenho como mandar nessa província, tá? Essa província aqui, ela se governa sozinha agora. Eu tô brigando com esse maluco aqui pra poder tomar essa região pra mim. O cara tá doente. Military officer. A oportunidade passou, beleza. Employ. Dá pra empregar um cara? Vamos empregar alguém aqui. Vamos gastar uma grana boa. Hearsay do clã Tokugawa. O quê? Vamos lá. Ieyasu Matsudairai muda seu nome para Tokugawa. Ieyasu Matsudairai cresceu um poderoso daimyo depois de tomar Mikawa para ele e clamar independência. A ascensão rápida dele foi graças à grande parte da força da sua herança dos guerreiros Mikawa. A tribo Mikawa é inquestionavelmente poderosa, e a lealdade deles a mim é forte também. Para fazer o melhor uso dessa força, eu preciso mostrar para eles... preciso mostrar ao mundo que eu lidero a tribo Mikawa. Afinal de contas, eu preciso ter o status apropriado se eu quiser me chamar de um prefeito Mikawa. Quer dizer, Prefect Mikawa, o que seria isso? Líder dos Mikawa. Foi por isso que Ieyasu mudou o seu nome para Tokugawa. O nome Tokugawa vem de um braço da família... Vem de um braço de Seiwa Genji. Da família Seiwa Genji, do clã Nita. Que se dividiu para o clã Satomi e Yamana.
durante o período Heian. Caralho, faz tempo, hein? Ao pegar o nome e se associar com Nita, rivais do Shogun do clã Ashikaga, é possível que ele tenha colocado seus olhos no assento do Shogun naquele momento. Mas só Ieyasu Tokugawa poderia dizer se ele apoiava Nobunaga na busca de conquistar o Japão. Meu amigo. O Tokugawa é... O Tokugawa foi Shogun, não foi? Se eu não me engano, ele foi um Shogun. Ele é aquele garoto que tava junto com o Tokugawa, se eu não me engano, do clã Matsudairai. Se eu não me engano, era ele. Eu acho que não tem muito o que fazer aqui. Esses castelos vão se gerir sozinhos, né? Deixa eu vir aqui. Clã Info. Não. Castle Info. É, eles vão se gerir sozinhos. Não é problema meu, não. Military, Defense... Eu só tenho como dar algumas ordens aqui. Vamos tentar ocupar aqui. Invadir vai ser muito difícil. É sempre difícil invadir esses lugares aqui. Talvez eu deva pegar alguém daqui de casa e mandar pra lá. Vamos lá. Vamos ver aqui se eu consigo apontar um cara aqui. Tem umas paradas que não é fácil não, doido. Vamos lá. Esse cara aqui consegue chegar aqui, não consegue? 80 dias. Não tem nenhum exército. Caramba. Vamos vir aqui com esse maluco. Caramba, esse cara aqui não tem... Ah, ele tá doente. Não é melhor nem marchar com ele. É capaz dele morrer se ele marchar. Coitado. Perdoe-me, intrusão. Alguém do clã Kamachi chegou para te ver. Eles querem reforços e dinheiro. Não, não vou fazer acordo com vocês, não. Vocês foram escrotos comigo. Então eu vou só deixar vocês viverem, mas não vou ser amigo de vocês, não. Esses caras aqui estão crescendo, ó. O clã Kamachi vai ser um desafio pra gente. Duvido que eles vão tomar as terras do outro clã ali, mas desafio pra gente eles vão ser. Vão ser perigosos. Dá pra marchar... Ah, não dá. Não dá pra marchar de outras províncias. E se eu desativasse isso aqui, hein? Eu vou deixar aqui a defesa em cargo dos outros que tá do lado aqui. Não vou ficar me preocupando tanto com defesa, não. Esses caras aqui conseguem marchar pra lá? Cara, é quase impossível marchar pra cá, né? 110 dias, maluco. Vamos lá, qual o problema? Creio que eu tenho pouco soldado aqui, mas eu consigo... Olha a demora pra ocupar, bicho. Caramba, jogo. Que trollagem, cara. Se a gente não fizer isso, a gente se ferra também, tá? A gente tem que fazer isso aqui. Nós encontramos um cara que deseja servir o clã. Yoshinari. Olha, Castle Raid. Ele tem Castle Raid. É uma habilidade boa. Deixa eu vir aqui. Aqui tem uns negócios bons de defesa. Deixa eu ver se eu posso colocar esse garoto aqui nesse castelo aqui. Não dá, porque esse maluco já tá marchando. Dá pra colocar com esse cara aqui? Não dá, droga. O Jin Shinsai, ele é problemático, né? Ele não tem como trocar, porque eu não tenho habilidade. E também não tem muita gente pra colocar no lugar com ele. Será que eu vou conseguir destruir? Condições da província, vamos vir aqui. Precisamos de mais soldados? Olha. Soldado da onde? Não entendi. Capturar território, capturar oficial, capturar castelo. Organizar. Mudar o nome, organizar castelo. Não entendi, cara. Eles não estão confiantes se conseguem. Eles precisam de quê? Eu vou fazer o quê aqui? Precisa de mais soldado? Como assim? Eu preciso te dar soldado? Não entendi. Eu preciso te entregar soldado? Eu não entendi como é que funciona essa merda.
Organizar oficiais. É, esse negócio tá complexo demais, cara. Eu não entendi muito bem como é que funciona. Eu só precisei fazer a província pra gente ter um alcance aqui. Olha lá, os caras destruíram todo o castelo do inimigo aqui, ó. Eles vão tomar aqui, ó, o castelo pra eles. Tomaram! Caralho, o clã cresceu! Destruíram o meu vizinho ali, ainda cresceram ainda. Vou ter que acabar com eles também. Logo, logo, o clã Mori vai descer aqui. Eu prefiro ser aliado do clã Mori do que brigar com eles. Então, vamos até ver como é que tá a questão da diplomacia aqui. Aliança, 2 meses. Vamos reforçar essa aliança, vamos. É a melhor coisa que a gente faz. Vai custar um dinheirinho. Vai custar um dinheirinho, mas é bom reforçar essa aliança, porque eu não quero perder uma aliança com um clã poderoso que vai, pode me engolir da noite pro dia. Esse cara aqui tá quase ficando sem comida. Mas ele vai melhorar logo, logo. Esse maluco aqui, não sei se vale a pena marchar. Olha, eu vou marchar pra cá. Vamos lá. Ele tem ataque o suficiente pra ajudar. Vamos pegar essa tribo aqui. Vamos ver se a gente consegue tomar aquele castelo. Eu só quero tomar esse castelinho aqui, papai. Olha! Consegui, galera! Destruímos a muralha do castelo. Nossa, acabamos com a muralha. Ferramos com a muralha do castelo aqui. Qualquer chance que esse castelo tinha de se recuperar, ele não tem mais. Acabou. Vamos vir aqui. 8 dias. Quem manda nesse lugar é o Beck. A gente vai acabar lutando no campo de batalha. Não tem escolha. Ah lá. Porrada. Porrada. A cidade é nossa. Ah lá, o cara conseguiu um presente. Boa. Recua. Pode recuar, velho. Não, tu não é mais poderoso, né? Cara, ele é mais poderoso que a gente, galera. Caralho, o cara é mais poderoso que a gente, doido. Eu não acredito nisso. O cara tá ganhando a gente na porrada aqui. O cara é muito mais poderoso que a gente, o maluco ali. Ah lá, o cara morrendo aqui. Olha isso. Não acredito nisso. Vamos recuar pra cá. Vamos recuar pra cá. O Shimazu tá chegando aqui, o filho. Bom, o cara é poderoso pra caralho, velho. Como é que pode um negócio desse? O cara ser mais poderoso que a gente? Você tá louco, velho? Não posso nem pedir reforços. Porque é território de outra província, né? Eu poderia pedir por aqui. Vamos ver. Eu não pensei que fosse chegar aqui. Vamos ver. Acho que esses caras aqui são suficientes pra tomar essa cidade aqui. Pronto. Ah, o cara... Ai, o cara tá doente ainda, velho. Beleza. O cara vai sair de dentro do castelo pra lutar com a gente. Caralho, o cara tá ganhando, velho. Eu acho que a gente tem mais soldado do que ele. Nossa senhora. Olha isso, cara. Ele voltou pra dentro do castelo. Que filho de uma...
Cara, esse negócio tá difícil, cara. Como é que você derrota um babaca desse, doido? Maluco forte, cara. Maluco ignorante, cara. Talvez eu deva fazer um estábulo na capital, hein? Tô pensando. Vamos lá, vamos vir com todo mundo aqui. Ou eu venho só com... só com isso aqui. Eu vim só com isso aqui. Vamos continuar fazendo blockade aqui. Recua. Eu não acredito nisso, cara. Eu vou conseguir ganhar, é claro, né? Mas o negócio não tá forte, não. Por que esse cara aqui não consegue fazer o negócio que eu mandei, cara? Organizar oficiais. Entrust Dominion. Esse cara já tem. War Tactics. Mudar o regente. Plano. Ajudar a província. What the... deixa eu ver. Essa província vai ajudar? Ah, a minha província vai ajudar ele. Ah, eu acho que eu consegui. A minha província aparentemente vai ajudar a província do cara, eu acho. Vamos ver. Ah, não. Tornado, não. Não, não, não. Não. Beleza, acertou só o meio do Japão aqui. Caramba. Nossa amizade com o clã Mori tá acabando. Ó, target. O jogo tá me mandando atacar aquele lugar lá. Não. Você volta. Você lutou o suficiente. Volta. Eu tenho 3 mil aqui. Eu acho que eu consigo matar esse cara aqui. Vamos ver. Ou esse cara vai dar uma surra em mais gente. Quer ver como é que esse cara vai surrar mais gente do que eu tô vendo? Vamos ver. Honor Commendation. Vamos vir aqui. Beleza, uns caras eu paro de nível aqui. Tadamasa. Vamos dar pro Tadamasa. Pronto, o Tadamasa agora vai ser... vai ser honrado. Vamos melhorar esse cara aqui. Nobutica, esse samurai aqui novo. E o Tadamasa Shimazu. Pronto. Tadamasa agora é fodão, ele é o picão, galera. Ele é o pica da galáxia. 4 mil soldados vindo pra cá. Eu só quero destruir esse castelinho aqui, mano. Boa, desenvolvemos todos os crops aqui. Já já eu vou ficar rico. Agora que a gente deu uma folga de brigar com o clã... de brigar com o clã Otomo, porque eles estão fracos, a gente pode acabar com esses caras aqui. Cara, esse maluco quer o quê, exatamente? Ele quer mais um castelo pra ele, é? Será que ele quer? Vamos ver. Ele quer mais um castelo pra ele? Acho que é isso que ele quer. Mas não vou dar um castelo pra ele. Eu acho que ele já tem soldado suficiente já pra marchar. Ele tá pedindo mais porque o jogo deu uma bugada ali. Oh, pera aí, maluco. Pera aí. Continua fazendo blockade aqui. Tá indo muito rápido isso aqui. Vamos lá, cheguei. Espiões do castelo. Beleza, conseguimos. A nossa amizade com o clã Otomo acabou, mas... com o clã Mori acabou, mas a gente vai recuperar agora. O que falta colocar aqui? Bestow Dominion. Ué. Ah, aqui. Ok. Devious Tactics. Vamos colocar esse cara aqui, que ele é Devious. Se alguém tentar roubar esse maluco aqui...
Se alguém tentar tirar esse cara aqui do castelo aqui, ele vai ter mais dificuldade. Vamos invadir agora. Seleciona geral e storm the castle. Vamos lá. Vamos lá, vamos aí. Porrada. Vamos pro pau. Tá fudido agora, irmão. Tá fudido agora, irmão. Morreu, trouxa. Begone, desapareça. Aê! Ah, o castelo é nosso. O castelo é meu. Podem retornar. Então tá. Vamos vir aqui. Omura. Esse castelo tá muito longe. Vamos entregar a governança desse castelo para o maluco que tá aqui. Vamos vir aqui. Vamos vir em province. Deixa eu ver. Não, não, não. Condição das províncias aqui. Vamos vir aqui, ó. Organize Castle. Toma. É seu. Pode governar aí. Pronto, é seu, maluco. Governa aí. Caramba, galera. Que episódio foda, maluco. Que episódio fulminante, velho. Olha o clã Oda gigantesco aqui no meio. Caralho. Eu acho que... Uai, nossa aliança com o clã Mori não foi pra frente, não? Caraca, zero? Como assim? Que estranho. O Takahisa tava fazendo diplomacia com eles. Bom, logo logo o clã Mori vai nos atacar. E a gente vai ter que brigar contra os Mori pra poder nos defender. Uai, a confiança acabou por causa de ações hostis. Ah, meu amigo. Esse cara aqui tá tomando as terras do clã Mori. Não temos mais o que fazer. É guerra, galera. Fui!